neste momento. E a partir deste dia, venho para dizer a todos vocês que não projetem mais com suas palavras e pensamentos para o futuro tudo aquilo que sonham viver. O futuro está acontecendo exatamente agora. Tudo está acontecendo neste exato momento. Suas mentes precisam ser reprogramadas para compreender o valor do dia que estão vivendo, o dia, a luz, a oportunidade, a celebração da vida que acontece nesse exato momento sobre a Terra. Nós concluímos um grande plano aqui, assim como prometemos a todos vocês. Nós não iremos estar com vocês, nós estamos. A vida não será, a vida já é. A luz não virá, a luz aqui está. Seus corpos não irão se transformar. Seus corpos já foram transformados. Seu DNA, seu RNA, não será modificado. Ele já foi modificado. E dentro dos seus corpos, somente a luz cristalina, de forma fluídica e perfeita, se manifesta. Então, o que falta para concluir o grande plano que aqui já manifestamos a vocês é a mudança dos seus conceitos. Porque a mente pode aprisioná-los eternamente. E vocês nada perceberão, porque estão acostumados a dizer que o futuro trará. Estão acostumados a desejar que um dia vocês fossem alcançar algo. Estão acostumados no seu inconsciente a não acreditar no que vocês estão aqui. Neste exato momento, já adquirido, vivendo. Enquanto suas mentes estiverem presas ao amanhã, enquanto as suas mentes estiverem presas ao anseio do alcançar, enquanto as suas mentes desejarem um dia obter, nada sentirão. E tudo será em vão. Tudo que vocês aspiram dentro de vocês já está ao seu alcance. Basta que você deseje ver. Basta que a partir de agora você deseje sentir. Basta que a partir de agora você acredite que tudo está para você, dentro de você. E em sua vida. E a nova vida que você diz que sonha viver, ela está acontecendo neste agora, neste momento, no exato momento. Você pode celebrar a vida.
Basta que tenha fé o suficiente e coragem para ver, sentir e viver. Tudo, todo o plano, tudo que prometi a vocês está aqui. Tudo que eu anunciei a vocês está aqui. A luz não venceu. Quando você diz que a luz venceu, você ainda coloca dentro desta afirmação alguns resquícios de que ela não está ao seu alcance completamente. Então, em vez de dizer a luz venceu, você afirme: a luz aqui se manifesta. A luz aqui está. E o plano de Deus Miká aqui se manifesta permanentemente a partir de agora. A cada segundo é um dia do amanhecer que já faz parte do meu agora momento divino, que honro e agradeço em viver. Eu sou Maitreya, unificado ao seu Deus Criador, e juntos operamos a mais linda obra deste divino amanhecer. Que a cada coração humano representa o seu despertar, e despertar representa reconhecer tudo aquilo que já possuem dentro dos seus corações, em todos os campos e âmbito da vida. Celebrem a vida a cada inspiração. Celebrem a vida a cada impulso dos seus corações. Porque a vida que um dia foi prometida a vocês já existe. E aqui se encontra dentro de vós. Que a paz esteja convosco e o amor do Cristo mantenha-vos cada vez mais unidos na sua própria luz. Do Divino Espírito Santo, Shekinah, da obra criadora e co-criadora deste divino momento.